se incomoda com o excesso de pele nos olhos, seja na parte superior ou na parte inferior. Muita gente se incomoda com isso. E o problema é muito mais fácil de ser resolvido do que vocês pensam. É sobre isso que nós vamos falar direto aqui da Clínica Quiven com o Dr. Carlos Quiven, que é o lugar onde a gente pode resolver essas bolsas de gordura ou excesso de pele nos olhos. Não é, doutor? É sim. É um prazer falar contigo de novo. E esse assunto da plástica de pálpebras, também conhecida como blefaroplastia, que é o nome científico dessa cirurgia, é um assunto muito comum, muito demandado pelos pacientes no consultório. Isso acaba surgindo depois dos 30, 35, 40 anos, tá? A gente até já fez casos em pacientes mais jovens, mas normalmente a partir dessa época o paciente começa a notar que a pálpebra já não está mais do jeito que era. A partir dos 40, 45, 50, é raro a pessoa que não notou que existe um excesso de pele ou bolsas de gordura. Na pálpebra de cima, o problema principal é pele. Existe uma bolsinha de gordura mais ao meio, que também que às vezes fica inchada, mas o problema principal é pele. Na pálpebra inferior, na pálpebra de baixo, o problema principal costumam ser as bolsas de gordura, que são muito suscetíveis a inchaço. Então a pessoa acorda de manhã com aquele empapuçado bem cheio, bem inchado. Depois de uma festa, uma ocasião onde bebeu um pouquinho mais, o álcool favorece inchar essa bolsinha de gordura. Então, assim, a plástica de pálpebras, ela ajuda a resolver essas duas coisas: o excesso de pele da pálpebra de cima e a de baixo, e as bolsinhas da pálpebra de baixo, principalmente. É um procedimento muito tranquilo, muito fácil de fazer. Em alguns casos dá para fazer na própria clínica, no consultório. Outros com uma sedaçãozinha, faz no hospital, fica uma horinha, duas no hospital e sai e já está pronto. É uma cirurgia que a gente faz, o paciente se recupera mais ou menos em torno de 5 a 7 dias, fica roxinho, fica um pouquinho inchado no começo, mas não dói. A cirurgia é praticamente indolor e o resultado aparece entre 15 e 30 dias, onde o paciente começa a gostar mesmo do que foi feito. Tá? É um procedimento bem tranquilo e, por um nível de curiosidade, eu acho que é o procedimento estético mais realizado em homens também. Os homens se incomodam bastante porque passa um aspecto assim de que está descuidado, que está inchado, que bebeu demais, às vezes não é o caso. Então, assim, muitos homens acabam fazendo. É isso aí, gente. Quer saber mais sobre cirurgia plástica? Não perde o programa da semana que vem, direto aqui da clínica do Dr. Carlos Quiven.